Agora eu vou conversar com vocês sobre o bruxismo e o quanto é importante a gente ter essa visão integrativa para o tratamento dele. Porque, claro, tem toda a questão ali dentária, ajuste oclusal, placas, articulação para a gente avaliar, mas é muito importante a gente ter esse olhar para a parte energética e emocional do paciente, aí que entra as práticas integrativas com a Selma. Isso mesmo, aqui a gente utiliza o reiki, a cromoterapia, que ela vai dar um alívio no estresse e a ansiedade, que são os gatilhos do bruxismo. Então a pessoa vai sair mais energizada e ela vai associar os dois tratamentos para trazer melhor qualidade de vida.